A minha história com Cotemig é sempre uma história. Eu fico muito feliz em contar ela, porque desde que eu entrei lá em abril de 2010, a minha vida pessoal com a minha vida profissional se misturam muito. É, eu entrei como assistente da coordenadora de estágios. É, eu era muito nova, muito imatura, né? Pouca experiência profissional. E foi uma experiência riquíssima para mim. É, foi no Cotemig também que eu conheci o Juliano, em outubro do mesmo ano que a gente começou a namorar. Em 2012 eu recebi a proposta para assumir o setor de estágios, né? Só que fiquei no setor como responsável por pouco tempo, porque em setembro de 2013 eu me desliguei do Cotemig para viver outras experiências. É, em 2015 eu me casei com o Juliano, o que para mim já foi assim um fruto maravilhoso desse encontro no Cotemig. Em 2016, novembro de 2016, eu retornei para o Cotemig e permaneço até então. Em 2017, nasce a nossa primeira filha, Maria Beatriz, e quando eu achei que eu não podia ser mais completa, ser mais feliz, em 2019 chega a Melina. É, o Cotemig tem uma grande importância para a nossa família, né? Todos nós somos muito apaixonados por essa instituição, temos um carinho muito grande. É, sou muito grata por tudo que o Cotemig me proporcionou, tanto meus bens materiais, quanto meu crescimento profissional e principalmente pessoal, porque a minha família nasceu do Cotemig. E o que eu posso desejar são mais 50 anos de muito sucesso. Eu tenho muito orgulho de fazer parte dessa história.